Yellowstone, cinco motivos nesse vídeo de que, porque o Jamie ele tem que sumir de Yellowstone. Porque Yellowstone se caminha pro final e os fãs querem um desfecho memorável para os personagens. Então, como que deve ser o fim de um deles? Eu sou o Paulo aqui do Super Série, então se inscreva, deixe seu gostei, o seu comentário, participe aqui desse canal, ajude ele a continuar crescendo. A gente tem vídeo todos os dias, um às 6 da manhã e um outro às 8 da noite, trazendo tudo de novo aqui no streaming. Então se inscreva, participe aqui do canal. O destino de Jamie Dornton está prestes a ser selado em Yellowstone. Não é que ele seja mais maligno que os seus meio-irmãos Dalton, mas Jamie ele tem sido um conspirador constante contra seu padrasto e também os irmãos, buscando riqueza, identidade e respeito independente do nome da família. Então essa busca incessante por reconhecimento próprio colocou um alvo em suas costas, claro, e seus irmãos estão ali prontos mesmos para atirar. Sim, isso pode acontecer. Enquanto é muito admirável que o Jamie queira ser valorizado ali por suas próprias habilidades, né? O preço a pagar por isso foi muito, muito, muito alto. E ele constantemente ali traiu a família, o que no universo ali implacável de Yellowstone geralmente resulta, tem ali consequências fatais, podemos dizer. Jamie já sobreviveu a muitas ameaças, mas o que o futuro reserva para ele na segunda metade da quinta temporada? A gente vai ter um caminho de Beth Dalton, uma vilã em ascensão, é a maior inimiga de Jamie, especialmente depois que ele aprovou mesmo um procedimento de esterilização para ela, exigido ali pela clínica, mas enquanto ambos eram adolescentes, né? Desde então, Beth tem sido implacável em sua vingança contra Jamie. Então, muitos fãs consideram mesmo Beth irritante, né? Mas o seu potencial para se tornar uma verdadeira vilã, podemos dizer assim, pode começar mesmo com o fim aí do Jamie na série. E isso, claro, pode desencadear uma série de eventos que colocariam mesmo a Beth contra Case. Um arco importante que a gente pode aguardar para ver qual o caminho. E também contra a sua família, trazendo um novo nível de intensidade para a série. Os Daltons são conhecidos aí por eliminar qualquer ameaça, grande ou pequena. O Jamie, ele só sobreviveu até agora, que é um Dalton de sangue. Mas isso pode não ser o suficiente para garantir a sua segurança no futuro. É só para a gente recapitular aqui que ele já eliminou o Garrett Randall em nome da família, mas a sua aliança com a advogada Sadie Atwood, que tem ali planos para a terra dos Daltons, pode de certa forma ser a gota d'água. E se os Daltons podem eliminar, de certa forma, seus próprios funcionários por transgressões ali menores, porque poupariam o Jamie. O fim de Jamie poderia aprofundar o arco de John Dalton, que é o Kevin Costner, embora o Costner tenha deixado a série. Então é possível continuar suas histórias ali através de flashbacks ou talvez ali imagens de arquivo, não se sabe, né? Mas talvez o fim de Jamie forçaria o John a enfrentar todo o tratamento duro que dispensou ao filho adotivo ao longo dos anos, proporcionando mesmo um final significativo aí para sua jornada. O fim do arco de Jamie, será que podemos esperar isso? Porque o Jamie, ele parece destinado a sofrer. Ele cometeu crimes aí para proteger todos os segredos da família, mas nunca conseguiu ganhar todo esse respeito que tanto desejava. O seu fim da série, ou, né, seu fechamento de arco na série seria o caminho perfeito para o arco do personagem, culminando ali em anos de auto-sacrifício e traição que só o afastaram ainda mais da família e desmantelando ali a frente unida dos Daltons, né? A morte de Jamie poderia causar, acho que, uma cisão irreparável na família Dalton. Beth perderia talvez o seu principal alvo de ódio e Case teria menos motivo para se manter leal aos Daltons.
especialmente ali com Mônica. E Mônica mesmo o incentivando a deixar os conflitos familiares para trás. Então, sem Jamie como bode expiatório, os Daltons, eles poderiam se voltar uns contra os outros, resultando mesmo em um caos, em disputas pelo poder. Acho que o fim de Jamie pode ser a virada que Yellowstone precisa para encerrar a série com aquele nível de clímax dramático lá em cima, e repleto mesmo de tensões, de reviravoltas, que tudo isso mantém a gente assistindo a série, vidrado ali para ver o que pode acontecer. Comente aqui sobre essas teorias, sobre o que você acha de tudo isso. Comente, participe deste canal que eu vou lá trocar uma ideia com você. A gente tá todos os dias, 2 vídeos aqui por dia, todos os dias. Apocalipse Zumbi, Natal, Páscoa, todos os dias. E eu te encontro no próximo vídeo.